O Instituto Federal Farroupilha Campus Júlio de Castilhos possui 1.400 alunos matriculados em todas as modalidades dos cursos e programas oferecidos em 3 turnos diários. São 7 cursos técnicos, além dos cursos de ensino superior. Possui também 3 cursos de pós-graduação em nível de especialização. Instituto Federal Farroupilha Campus Júlio de Castilhos. Aqui começa o seu futuro.